O rim namaha. O conceito aqui básico é que a vida é fluxo. Então anota aí, a vida é fluxo. O fluxo do prana no Ayurveda vai ser estudado a partir de três agentes. Quem são? Vata, Pitta e Kapha. Ok? Eles vão expressar como o ritmo da vida oscila ao longo do tempo. Então, no início da vida, a gente vai ter um ritmo mais capa. No meio da vida, um ritmo mais pita. No final da vida, um ritmo mais vata. No início da digestão, mais capa. No meio da digestão, mais pita. No final da digestão, mais vata. Ah, no processo menstrual. Quando a pessoa acabou a menstruação, aquilo está aumentando capa, Depois que passou do período fértil, aquilo está aumentando Pita. E depois que está no período da menstruação em si, aquilo está no período vata. Ok? Mas principalmente, inicialmente, me parece, que o conceito de vata kapha foi observado na natureza. Com a percepção do equilíbrio dinâmico da vida. Aonde, num período do ano, vata predominava com o atributo de seco. Em outro período do ano, capa predominava com o atributo de úmido. E num outro período do ano, o quente predominava com pita. Então, a meu ver, o conceito de Tridosha ou Tridosha Siddhanta, que a gente está falando aqui, Siddhanta, ele vem inicialmente como uma manifestação do ritmo da vida fora do corpo humano, como um processo de percepção do equilíbrio dinâmico da natureza. A gente falou antes do Adhanakala e do Visarga Kala, do período aonde esquenta, seca, e deixa fraco. E do período aonde de alguma forma esfria, umedece e deixa o agni forte. OK? Então a primeira forma de enxergar o ritmo da natureza veio com o número 2. Através desse conceito de Adana kala e Visarga kala. Certo? Aí como eu mostrei nesse livro aqui para vocês, essa imagenzinha daqui ele começa a subdividir o conceito do ano em três partes. Quais são essas três partes? Novamente, existe um, um período do ano que o quente ele é muito evidente. O quente desequilibra o sistema e é natural da natureza nesse período o quente desequilibrar o sistema. OK? Faz parte do funcionamento fisiológico natural da vida em um período do ano o quente sair Depois, um outro período, onde o vento e a instabilidade, o tchala que a gente estava conversando hoje, vai se estabelecer como o, o fenômeno mais evidente. E depois, o úmido e o pesado vai se estabelecer como o um fenômeno mais evidente. Okay? Então, antes. De Vata Pitikafa, serem considerados como doces no corpo, eles foram vistos como uma manifestação de três marrabutas na vida. Dos cinco, o Pritivi selava o sistema embaixo, o Akash fazia o topo do sistema em cima, e no meio dele existiam três agentes principais: Vayu, Agni e Soma. E esses três princípios da vida, eles estavam todo momento se mexendo ali, e nutrindo, e transformando, e mantendo a vida viva. Ok? Daí foi-se criando a percepção de que em determinada estação do ano, em determinado agravamento temporal, o corpo respondia com desequilíbrios fisiológicos característicos. Daqueles ah, Panthamarrabutas. Isso foi começando a ser percebido dentro da fisiologia prioritariamente como Vata, Pita e Kapha. Ok? Mas atenção, que o conceito de Ruto aqui depende de um harmônico desequilíbrio de Vata, Kafa e Pita, ou Kafa, Pita e Vata, ou qualquer coisa que queira. Ao longo dessas estações. Que aqui, quando a gente estudou, a gente estudou primeiro os Rutus Kappa, que seriam o inverno úmido e a primavera, pelo menos como a gente está definindo. Nos textos clássicos, isso não é assim. Mas aqui a gente está chamando Xixira de inverno úmido e o santa de primavera. Ah, no, no Ayurveda Clássico, o Xixira não é necessariamente um inverno úmido mas a gente não vai entrar nessa questão agora. O Krishna uh, que é o verão e o Varsha vai ser chamado de período Pita, ok? E o uh, período que é uh, o Sharad e o Remanta vai ser chamado de período Vata. Deixo bem claro que essa imagem que eu estou falando aqui para vocês não tá assim. <laughs> Mas, como a gente já conversou nas outras sessões, a gente está procurando estudar um Ayurveda que faça sentido para a realidade que a gente vive, e não necessariamente para a realidade do Himalaia há dois mil anos, três mil anos atrás. E sem pegar o princípio que continua válido há 20 mil anos que seja, e ver como é que isso se aplica aqui para gente, no contexto de Brasil, etc. Ok? Então, esse conceito de vata piticafa aqui ainda não são doces, certo? Eles são manifestações da ordem cósmica na natureza, fazendo com que a vida todo ano se renove a partir dessa ciranda, ok? Desse carrossel. E ao longo do tempo as pessoas começaram a ficar muito doentes com esses carrosséis e elas foram desenvolvendo. Comportamentos patológicos que foram sendo chamados de doxas. Mas a princípio, Vata Pitikafa não desenvolvia doenças, ele mantinha a vida. A gente já viu num dos sutras lá do Ashtanga Hidaya, do Sutra Stana, sei lá se era o 7 ou qualquer coisa assim, falando que em um estado normal, Vata Pitikafa protegem o corpo, sustentam o corpo. Em um estado anormal, Vata Pitikafa destroem o corpo. Vocês lembram disso? De alguma forma, a gente comentando sobre isso. Então, a ideia é que Vata Pitikafa não deve ser entendido prioritariamente como doshas, de um ponto de vista maior. Porém, quando a gente está doente, yans são doshas. É um ponto 1.6 e não ponto 1.7 o verso do Sutrastana. Okay? Então, o conceito de Tridosha Siddhanta. Ele foi sendo desenvolvido de maneira em que a gente começasse a ter um Ayurveda mais médico, e não tanto um Ayurveda, digamos, ontológico, filosófico, que a gente estava falando, fazendo com que as pessoas entendessem todos os processos patológicos a partir de Vata Pitikafa. A gente vai ver daqui a pouco que no verso 12 e 13 do Ashtanga Hridaye é colocado que. No Ayurveda existem sete estruturas fisiológicas fundamentais, os Saptadatos. Existem três resíduos metabólicos principais, os Trimalas, e existem os Tridoshas. Aí atenção para essa frase, anota ela com cuidado. De um ponto de vista patológico, de um ponto de vista de cuidar da doença, a gente sempre vai precisar enxergar a vata Pitikafi enquanto ducha e ver como ele está perturbando as estruturas metabólicas, os dados e transformando eles em duchas, ou seja, em maçã podre. Imagina a maçã como dato, a maçã podre quanto ducha, ok? A maçã podre, se você come, ela não tem o mesmo resultado de comer uma maçã normal, certo? Então, de um ponto de vista clínico, médico, patológico, o corpo humano nada mais é do que um amontoado de dosha, dato, mala. Isso é uma frase clássica, eu acho que é do Sushruta, que diz que no Ayurveda, quando você vai cuidar, atenção, atenção de novo, hein? no Ayurveda, quando você vai cuidar de qualquer doença, em absoluto, você vai pensar basicamente em três coisas, dosha, dato e mala. Então você vai perguntar de vata piticafa quem está funcionando de uma maneira patológica, quem está funcionando de uma maneira revoltada, quem está funcionando de uma maneira bizonha, bizarra, abnormal, que é no geral a palavra que é usada em inglês para isso. Ok? Disso, aonde ele está explodindo? Qual é a maçã que ele está apodrecendo? Ele está apodrecendo a maçã, a pera, a uva, etc. Qual é o dato? Que está sendo transformado em ducha. Ok? A gente ainda vai colocar nessa história toda aquele tal do ama e tal. Mas, de um ponto de vista patológico, você pode ter, por exemplo, levar uma flechada ou um tiro ou qualquer coisa que seja, e você ficar com ducha existindo, você ficar com ducha existindo, você ter uma doença, que é uma doença externa no geral, que não tem a presença de ama e ainda assim ela é um processo de dor de fazer você sofrer, ok? Então hoje em dia, no geral, quando a gente usa o ayurveda clínico que é muito voltado pela questão do estilo de vida, a gente sempre vai ter como um papel importante ama, que é a intoxicação metabólica na conta, ok? Mas no ayurveda você pode ter doenças que não têm ama, que é chamado de nirama doxa. Isso acontece prioritariamente com Eventos externos, ok? Se uma pessoa caiu da moto, ela vai ser cuidada no Ayurveda a partir de um status de Nirama Dosha, supondo que ela não tivesse com ama, ok? Então, de um ponto de vista de estilo de vida, as doenças vão ser geradas juntos de ama, isso vai ser chamado de Saama Dosha e não de Samadosha, ok? Esse Saama tem aquele A com tracinho em cima, ok? É com ama e Nirama Dosha. É sem ama. Aliás, eu não sei se é nirama ou nirama, mas que seja, o saama eu sei que é saama. Ok? Então, no ponto de vista do Ayurveda que a gente hoje em dia fala, no geral, esse tridosha siddhanta ele está muito reduzido ao conceito de cuidar de Vata Pitikafa como instrumentos anormais de funcionamento fisiológico causando doença. Ok? É o Ayurveda clínico, é o Ayurveda focado em curar a doença. Não que não seja importante. Mas, entendam que Vata, Pita e eles não são só Doshas, eles também são dados. E essa é uma frase importante, anota aí. Para as populações terem saúde, acho que eu já falei isso para vocês, ao longo do ano, os ritos devem acumular, agravar e pacificar vata kafa de uma maneira adequada para que haja saúde. Então isso tira um pouco essa ideia de que o agravamento de vata ou pitokafa é necessariamente é patológico. Tem todo um capítulo lá do Tcharak que ele fala, não sei se no Vagbata tem também, mas um dia eu chego lá. Uh, ele fala assim: quais são os efeitos na população, na saúde das pessoas, quando as estações não agravam adequadamente? Partiu para a próxima turma? Escreve para cursosayurveda.gmail.com que a gente se fala por lá. Namastê.